E aqui em Cabo Frio, o bloco está há 16 anos. O bloco Família, Mole Mas É Meu, tem esse intuito social de sempre fazemos o carnaval solidário, né? Tem 6 eventos no ano, tem o Papai Noel, tem o Dia das Crianças, né? E o nosso objetivo maior é a conscientização, é que, para que você faça o bem, independente de credo, do corpo ou posição social. Muitos falam que o nosso carnaval é uma festa profana, que o nosso carnaval é uma festa das drogas, da prostituição. Nós discordamos disso. O nosso carnaval, ele é sadio. O nosso carnaval gera emprego, gera renda e está reprovado. E o nosso carnaval é solidário também. Viva o carnaval do Rio de Janeiro! Vamos lá, galera! Viva a raiz! Não deixe o samba morrer! Vamos que vamos! Em homenagem a isso, tem meu compadre Cavaco ali? Boa! Como é que é aquele contexto do não deixa o samba morrer? É, você sabe cantar? Vamos levar o sapatinho. Meu coração, por favor.
Francisco é vereador. Será difícil de achar. Meu coração tem mania de amor. Amor não é fácil de achar. Pra quê?